meus amigos. O dia minha esposa desceu lá para dar uma pescada. Eu acendi o fogão a lenha aqui. Colocando um feijãozinho para cozinhar. Daqui a pouco eu vou cortar um leitão, fazer um leitão no tacho, um arrozinho, né? Para nós ficar tranquilo aqui, né? Espero que ele pegue algum peixinho, né? Hoje não vou queimar a comida. Vou estar aqui firme e forte, caprichando esse almoço. Cortar um leitão, ó, fazer frito, né? E será que vai ficar bom? Hã? Eita Deus maravilhoso. O compadre foi lá levar uma serva para eles, né? Pra servar o lugar. E eu tô dando talento aqui. Lavar essa cozinha agora, né? E vou mostrar o nosso passo a passo, nosso almoço pra vocês, meu querido. Vamos que vamos, hein? Já voltamos aí. Aí, meus amigos, acabamos de temperar o porquinho. O feijão já tá quase cozido ali. E vamos começar os preparos, né? Ó. Será que vai prestar? Meu Deus do céu, hein? Tomara que fique bom, hein? Tomara que fique bom. Calor, fazendo essa comidinha aqui especial para esses amigos nossos, né? Espero que fique bom, tomara que eu não queime nada, né? Porque até agora não queimou ainda. E vamos que vamos, hein? E meus amigos, começou a ferver o negócio, hein? Ó. O Marcão, a panela não tá muito cheia, tá bem cheia, mas por quê? Ela vai fritar muito o toicinho, tá vendo? Ó. Vai baixar. Hã? Meu Deus do céu. Feijãozinho, gente, eu tô com feijão aqui que... Vou falar uma coisa, hein? Gastei um caminhão de lenha, derreteu duas chapas e o feijão não cozinha. Eita, feijão duro da moléstia, pai. Feijão tá duro pra caramba, toquei cedo. Mas vai cozinhar. Vamos que vamos, meus amigos. Vai esperar o Dima chegar lá do Rio pra ver o que, que é. Se pegaram alguma coisa ou não, o compadinho foi lá levar a serva pra ele. O tempo, gente, começou a dar uma mudada, nublou, ó. Não sei se é chuva, não sei se é frio. O compadinho ali, ó, tá arrumando a cuba da pipa lá de fora, caiu. Aí, gente. Deu uma refrescadinha agora, hein, que tava um sol pra cada um, como diz o... Como diz nosso amigo Dimas. E o Dimas tá lá ainda daquela hora. É, espero que tenha pegado alguma coisa, pra mim não briscar, pra ele tomar ação, né. Vai colocar nosso barco mais tarde na água. Eu tenho fé em Deus que eu quero pescar amanhã e fazer a resenha. Vamos que vamos, meus amigos. Já voltamos aí. Ai, gente, começou a chover. Uma garoinha gostosa, ó. Eu acho que é o frio avisando que tá chegando, hein? Olha que delícia. Ó, começou a refrescar, maravilha, maravilha mesmo. Ô compadre, eu acho que chegou, ó, tá, isso é sinal do friozinho chegando agora, sai da garoa, mas tá recuperando agora da gripe. Vem pra cá. Eu acho que é o sinal do frio, compadre. Não, mas o fogo tá pra lá. O ruim é ficar na garoa. Chega pra cá. E o fogãozinho ali, cozinhando aquele feijãozinho, tem aquele porquinho. Você viu? E o Dimas tá lá no rio, lá, Madonna Beth.
Aí, meus amigos, ó, tá quase pronto já o leitão. Um feijãozinho, uma mandioquinha cozida, um arrozinho, uma pontinha de peito ali assada. Agora é só esperar os meninos chegarem, limpar o tempo de novo, ó. Esperar ele chegar para almoçar. Tem uma saladinha também. Hoje ainda não queimei nada, gente. Vou fazer um molhinho de pimenta agora aqui. E só alegria, né? Gente, limpou o tempo e abafou de novo. Deu aquela abafada, né? O Tarciso, o Pulatê, tá falando pra mim que no Arizona, né, pra cima aqui, já tá saindo já um pacu, sendo esse piraputanga. Bom sinal, hein? Em nome de Jesus, vamos começar a falar uma pescaria boa, né? Pra começar a sair uns peixinhos já. Os amigos que for vindo por agora, se não mexer na água, vai acertar uns peixinhos, né? Aí vai ser só alegria, né? Esperando o meu amigo Américo vir, o Zóio lá de São Paulo vir também, a turma do Renan Dourado também vir, né? Chega no final de semana, dia 18, o Zóio chega agora dia 15, e vai ser só alegria, né? Se os amigos já vieram aqui outras vezes, e aí, meu irmão, aí segura a resenha com esse pessoal, hein? Aí vai ser só alegria mesmo. Então espera os meninos chegar. Ver se eles pegaram alguma coisa. Aí, gente, chegou agora o Dimas, lá do Rio, a dona Beth. E eles não são especialistas em pescaria, tá? Eles não são, mas olha só. Quando eu falo pra você que tem notícia de peixe, porque tem. Porque tem mesmo, eles não sabem pescar, nós não são especialistas em pescaria. Mas foi lá, bom, não vou falar nada. Um piauzinho, três pintas e uma sardinhona. Uma sardinhona, né? E fora um monte que perdemos, né? Perdeu muito? Perdeu. Bastante fisgado. Bastante. E a piraputanga? E a piraputanga linda que estourou a linha, cortou no meio. Estourou a linha, bichão. Mas era grande. Aí, era gente. Desse tamanho. É quando... Desse tamanho? Como que é? Desse tamanho? Desse tamanho. Sardinha é grande, menino. 10 é. Só os olhos direitos, fora o esquerdo, né? Sem contar o rabo. Oi, gente, imagina só. Mas é verdade, o compadre daqui a pouco vai limpar ali para o chiborazinho para ele. Depois do almoço aqui, agora está adiantado, já fiz almoço e janta uma vez só. Mais tarde eu vou descer com eles lá no rio, vou baixar o barco. O cabelo acabou de chegar de Anastácio também. E me mandou mensagem para mim. Aí eu vou baixar o barco lá. Aí eu vou apoiar junto de frente com eles, para filmar eles e nós fazer uma resenha, né? Como diz aquele ditado, não coloquei nem um peixe no rio. Se eu pegar um, tô no lucro. E vocês estão no lucro hoje, hein? Nós estamos no já lucro. Já tiramos o dedo, filho. Não vamos embora agora falar que não pesquei nem um peixe. Mas aqui. Não, você não batizou ainda. Não, que tem que pegar não. O armal. Tem que pegar o armal, ué. Não, mas o armal nós vamos deixar pro Miguel. Ei, Miguel, hein? Ah, esse pessoal é fogo. Não, mas eles vão pegar o armal sim, senão não é pescaria, ué. Senão não vale. Pegar. E vamos oferecer armal ele. Armal é patrimônio do Pantanal. É o patrimônio do Rio Miranda aqui. Oferece um com o Miguel, outro você. Ave Maria. E a gente igual. Se o Arnaldo, nós vamos pegar um armal. Eita, pega. É isso aí, gente, ó. Se der tudo certo agora à tarde, né? Vou depois que lavar a luz, deixar tudo arrumadinho, as coisinhas aqui. Tá com umas 4 horas que agora o sol demais na cara aqui fica ruim. Aí nós vamos descer lá fazer aquela resenha. Tá bom? Daqui a pouco eles vão almoçar, vamos ver o que. Ver se eles vão aprovar o almoço hoje. Hoje não tá queimado. Show de bola, Marcão.